eu sou a Dobrusque. Gente, hoje eu vim trazer pra vocês um vídeo de truques para adolescentes. Da última vez que eu trouxe esse tipo de vídeo, vocês bateram a meta de likes. Então, se vocês quiserem o terceiro vídeo de truques para adolescentes, clica no gostei que eu só vou trazer se esse vídeo bater 10 mil likes. Lembrando que pra continuar recebendo as notificações do canal, você também precisa clicar no gostei, tá bom? Não se esqueçam de se inscrever aqui embaixo, porque eu sempre tô trazendo coisas muito legais pra vocês. E eu também peço pra vocês me seguirem lá no Instagram, que está rolando sorteio de iPhone 8. Então, pra não perder essa, corre lá no Instagram que eu vou deixar o link aqui embaixo pra você participar, tá bom? Mas agora, pessoal, sem mais enrolação, vamos lá conferir esses truques para adolescentes que eu tenho certeza que vocês vão adorar. Você pinta suas unhas e ela demora muito pra secar e você tá com pressa, você precisa fazer alguma coisa. Depois que você tiver pintado as suas unhas, você vai pegar um pote com água bem gelada e você também vai colocar uns cubos de gelo e você vai mergulhar a sua mão ali e tenta ficar o máximo que você conseguir, tipo assim, se puder um minuto ali, sabe? A água gelada vai fazer com que seu esmalte seque mais rápido, então depois de um minutinho na água gelada ali, o teu esmalte vai estar completamente seco. Então esse é um truque ótimo para quando a gente tá com pressa. Sabe quando você fez aquele look maravilhoso, só que daí você olha na tua meia calça e ela tá rasgada? Amiga, não joga essa meia calça fora. Nós meninas, a gente sempre tá precisando de rabicó, de xuxinha, né? Pega essa meia calça rasgada e começa a recortar ela, sabe? A cortar ela da forma que eu tô mostrando pra vocês. E assim vai formar um monte de rabicó. Xuxinha, eu não sei como vocês falam, mas eu falo rabicó. Você vai cortando assim, sabe? E essas xuxinhas de meia calça são excelentes pro cabelo. Então, se você tiver uma meia calça rasgada aí na sua casa, testa fazer esse truque que eu tenho certeza que você vai adorar. Sabe quando você vai colocar aquele seu brinco e você não encontra a tarraxinha, ou ela caiu, ou realmente você não sabe aonde que tá a tarraxinha dela? É só você pegar uma borracha que tem na sua casa, você vai recortar com uma tesoura um cubinho de borracha bem pequenininho, de um tamanho assim de uma tarraxa, e daí você vai substituir a tarraxinha por essa borracha. A borracha ali no brinco, ela é excelente pra segurar o brinco assim, sabe? E olhando de trás, quase nem dá pra ver que é uma borracha, ou seja, se um dia você perder alguma tarraxa de um brinco, use esse truque da borracha que você vai ver que super funciona. Sabe quando você tá na tua casa, bem de boa, e você começa a sentir um cheiro muito ruim, e quando você vê, esse cheiro ruim tá vindo do teu sapato? Guria, a gente sempre tem aquele sapato que fica com chulé, né, depois que a gente usa. Sabe o que você faz? Você pega esse tênis, esse sapato, essa sapatilha, e você coloca um absorvente em cima daquela palmilha do sapato, sabe? E daí você vai usar esse sapato, esse tênis normalmente, e depois que você tiver usado, você só pega esse absorvente e joga fora. Ou seja, desse jeito, teu sapato não vai mais ficar fedido. Mas faz esse truque bem de vez em quando, porque esse truque, infelizmente, não é muito ecologicamente correto. Sabe quando você vai tirar aquela selfie mara e daí você dá aquele sorriso e você repara que teus dentes estão meio amarelados? Guria, vamos fazer um truque em casa pra ir clareando seus dentes em casa sem gastar nada. Você vai pegar bicarbonato de sódio, que normalmente a gente tem na nossa casa, e daí com a pasta de dente na sua escova, você vai colocar um pouquinho desse bicarbonato e vai escovar os dentes normalmente. Se normalmente você fizer isso no decorrer dos dias, no decorrer das semanas, você vai ver que com o tempo o seu dente vai ir clareando, porque o bicarbonato ajuda nisso. Então, se você quer ter dentes mais brancos, usa bicarbonato na hora que você for escovar os dentes, que você vai ver a diferença. Vocês não acham a coisa mais fofinha aquelas sardas? Gente, eu tô achando a coisa mais fofinha meninas com sardas. Então eu vou ensinar vocês a fazerem sardas em casa. É só você pegar uma paleta de sombra, assim, sabe, que tem um marronzinho bem clarinho, e você vai pegar esses grampos de cabelo. Você vai colocar esse grampinho, essas bolinhas que tem no grampo, sabe, ali nessa cor marrom de sombra, e bem delicadamente você vai ir colocando no seu nariz, um pouco nas suas bochechas, abaixo dos olhos, da forma que eu tô mostrando pra vocês. E daí depois disso você só vai passar a mão delicadamente pra tirar um pouco do excesso, pra não ficar muito forte, sabe? Gente, isso é muito fofo pra tirar umas fotos, assim, sabe? Eu acho que fica umas sardas falsas bem bonitas. Então, se por um acaso você também quer ter sardas falsas, faz esse truque que fica muito fofo.
cabelo colorido? Então vem comigo que eu vou te ensinar a ter cabelo colorido em casa. É só você escolher aquela cor mara de batom. Eu, no meu caso, escolhi esse rosa que tô mostrando pra vocês, porque eu acho que ela se destacou muito no meu cabelo. E é só começar a passar no cabelo. Eu, no meu caso, escolhi um batom líquido, mas eu acredito que também funciona com batom em bastão. Mas se você tiver um líquido na sua casa, eu acho que é melhor. Vai passando nas mechinhas, assim, sabe? Na pontinha do cabelo, só pra dar aquele charme. E daí depois ele vai ficar um pouco úmido. Daí você só pega uma escova, um pente e vai penteando. Depois de uns 20 minutos, ela seca completamente no seu cabelo. Ou seja, precisa ser um batom mate de preferência. O resultado fica muito fofo, eu tô mostrando aí pra vocês que eu fiz. E ficou muito bonito, ninguém disse que foi feito com batom. Mas isso, gente, é só pra tirar algumas fotos, assim, sabe? Pra ir em alguma festa. Lembrando que depois que ela seca no teu cabelo, ela não mancha nem a mão, nem a roupa. Então, gente, se você quer ter cabelo colorido em casa, faz esse truque com batom, que dá super certo. Mas, gente, o vídeo de hoje foi esse. Eu realmente espero que vocês tenham gostado. Querem outros vídeos com truques para adolescentes? Vocês vão ter que clicar no gostei, porque eu só vou trazer se esse vídeo bater 10 mil likes, tá bom? Não se esqueçam de se inscrever aqui embaixo e eu tô esperando vocês lá no Instagram, tá bom? Também quero que vocês comentem aqui embaixo qual foi o truque favorito de vocês. Mas, gente, é isso. O vídeo de hoje foi esse. Eu realmente espero que vocês tenham gostado. Um super beijo e até o próximo vídeo, hein? Tchau!